Oi, gente, tudo bem com vocês? Para o almoço de hoje eu vou estar fazendo carne moída com palmito. Se você nunca fez carne moída com palmito, fique comigo até o final e vai ver como que é fácil de estar fazendo. Bora começar? Gente, para fazer a carne moída com palmito, vou usar aqui 500 gramas de carne moída e vou usar aqui o palmito. Eu já descasquei ele e já cortei ele em pedaços menores. Aqui na minha vasilha eu vou colocar um pouquinho de óleo. O palmito eu não sei mais ou menos a quantidade que eu tô utilizando, tá, gente? Mas deve ter aí 1 quilo de palmito. Coloquei o alho para dourar, estou colocando aqui um temperinho completo, aquele tempero com pimenta, né? Vou colocar aqui a carne. Primeiro vamos refogar a carne moída para depois tá colocando o palmito. Eu já sequei bastante, gente. Olha a carne moída. Ela já tá bem sequinha. Ela fica soltinha assim porque eu não adiciono sal, tá? O sal eu vou deixando mais pro final. E aqui agora que eu vou estar adicionando aqui o palmito. Eu já cortei ele e lavei ele bem. E agora é só misturar aqui no meio da carne moída. Dei uma leve misturada, vamos começar adicionando agora os temperinhos. Eu vou colocar pimenta do reino e sal. Tempero é a gosto, se tiver outros temperos que você goste, também pode estar colocando. Vou colocar só um pouquinho de sal, que aquele tempero completo já tinha sal, para não ficar salgado. Vou adicionar extrato de tomate, coloquei só meio sachê de extrato de tomate. Não precisa usar água, tá? Não vai queimar o palmito, ele vai soltar um caldinho. E com o próprio caldo dele, dá pra terminar aí, fica bem cozidinho. Fica uma delícia, tá, gente? Palmito com carne moída. Já misturei, agora eu vou tampar e vou deixar cozinhando. Gente, começou a ferver e eu abri aqui pra mostrar pra vocês. Olha aqui no fundo, olha. Como eu falei, não precisa colocar água, tá vendo esse caldinho? O palmito, ele solta um caldinho, ó. E aqui agora eu vou deixar só secando mais um pouquinho, até ficar bem cozidinho. Vou deixar aqui e já volto, gente. E já tá pronto, viu como que é fácil? É muito fácil, é muito rápido, todo mundo vai amar, porque fica uma delícia. Fica delicioso, palmito com carne moída. Eu espero muito que vocês tenham gostado do vídeo, é um vídeo bem simples, né? Eu tava fazendo aqui, eu lembrei de estar mostrando pra vocês. Quero agradecer muito, muito obrigada a todos vocês que têm deixado aí comentário nos meus vídeos, têm chegado, né, gente, me apoiando. Muito obrigada, um beijão no coração de cada um de vocês. Eu vou ficando por aqui, um grande abraço e até o próximo vídeo. Tchau, gente!